Nesse momento, eu, cacique do grupo Sabucá, Pauanã Crodi, deixo aí a minha mensagem em nome do povo Cariri Xocó, em nome do grupo Sabucá. Primeiro de que tudo, queremos agradecer por estar aqui mais um ano com o apoio da Universidade da Unicamp, né, que vem nos recebendo. Esse ano agora fez 3 anos. Esse trabalho chama-se Educação Patrimonial. A gente vai mostrar, é o nosso canto, é a nossa dança chamada Toré. Toré é canto e danças. É uma parte que a gente faz para poder se identificar com a sociedade, com os irmãos. Angicaiapi na nossa língua significa boa noite. Boa noite para vocês. Boa noite. Eu, Ietsan Pauanã, Nhó Cariri Xocó, estou falando Ietsan, Pauanã é meu nome, Nhó, índio da tribo Cariri Xocó, somos índios da tribo Cariri Xocó. Alguém conhece de vocês? Não, né? Somos índios Cariri Xocó que viemos lá do Nordeste. Estamos aqui aproximadamente 3 mil quilômetros de distância do nosso povo, mas estamos aqui, né, fazendo esse trabalho, visitando a Unicamp. Tem um momento da nossa palestra que a gente cria, na verdade, um debate, né? A gente procura esclarecer a curiosidade que eles têm, a gente procura esclarecer o conhecimento que eles querem sobre nós e acaba buscando a nossa história lá do nosso passado, mostrando o presente e já se preparando com eles o nosso futuro, né? Que é mais conhecimento sobre a nossa cultura. Isso eu nunca vou deixar de fortalecer, porque desde 97, que a gente iniciamos esse trabalho e até hoje nós estamos aqui. Porque a gente ainda sentimos que o atraso é muito grande no nosso país sobre a cultura indígena. Por exemplo, às vezes tem lugares que a gente vamos que a gente não consegue explicar que é uma maraca, né? Um instrumento de liderança, onde a gente é conduzido através dele, de um instrumento desse, nas danças, nas atividades, na tribo. O que significa um arco e flecha, né? Serve para caçar, serve para pescar. E serve também como símbolo de todos os povos indígenas. Aí tem demais coisas que a gente tem que explicar, e a gente gosta de explicar, e ter tempo para isso. Mas para isso, também os alunos, os professores têm que saber aproveitar, né? Porque não é todo dia que esse momento acontece. Cariri Xocó, Sabucá. Cariri Xocó, Sabucá. Agora vamos no ritmo como o nosso pajé conduz nós lá. Vamos ser conduzidos por esse instrumento de liderança. Cariri Xocó, Sabucá. Cariri Xocó, Sabucá. E eu finalizo com um chamado, com uma ideia para vocês, né? E como um apelo também, né? Que vocês sabem, na verdade, a gente estamos aqui porque acreditamos em vocês. Porque temos esperança dentro de nós, que nasce de vocês. Porque a gente também fazemos parte do nosso país. A gente formamos junto esse país. Se formamos junto, temos que pensar junto. Temos que se alinhar, se dar as mãos e buscar o que é melhor para cada um. O que é melhor para a sociedade, o que é melhor para os povos indígenas, o que é melhor para os negros. Enfim, para cada um. A gente gosta também quando um que nasceu aqui na Selva de Pedra aprendeu a experiência que teve com nós, que ele passe também para os outros. Que nós não venham só até aqui, vocês também vão, assim como nós vêm até aqui, vocês vão até nós também. Essa é a mensagem que eu deixo para vocês e aguardo todos sempre na nossa aldeia, de braços abertos, junto com todo o meu povo. Vamos trazer essa energia para vocês. Desde já agradecendo por vocês estarem se preparando para esse universo. E que devemos nos unir, respeitar um ao outro, e na verdade nós temos que se juntar todos, tanto o Brasil como todos os países.
todos, porque vocês sabem que nós todos somos fruto de uma só árvore, de Uaraquibizã. Vai, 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 vai